Fala galera, bem-vindos aí aos colchões, colchonetes e puffs do The Darwin Show. Obrigado pelo convite. Pode aceitar, pode agradecer agora. Eu te convidei. Ah, é verdade. Obrigado pelo convite, não, obrigado. É verdade. Fala galera, sejam bem-vindos ao terceiro episódio da segunda temporada do The Darwin Show. Hoje eu vou entrevistar aqui esses dois empreendedores feras. Eles saíram de Blumenau e foram para o Brasil. Aliás, para as Américas. Hoje eu vou conversar com o Zotti e com o Neto. Vem pra cá, galera! São os empreendedores mais rápidos de todas as Américas. E veloz! Ai, que burro! Dá zero pra ele! Com licença. Aí sim! É dessa que vocês gostam? Meu Deus do céu, fechou? Eu ouvi dizer que é de meu, feira. De feira e tudo? Animal! É? Show, animal. Eu vou esperar, tá? Eu vou esperar os outros abrir, porque tá todo mundo olhando, botando uma expectativa, vai sair uma cobra aí de dentro. Porra, obrigado, cara. Eu fui servido pelos meus convidados. Não. É bom, né? Não comi ainda, tô te esperando pra gente fazer o brinde. Ah, tá, tu não é mal educado. Porra, Neto. Galera, um brinde então. Saúde. Nossa entrevista. Pague Veloz. Obrigado aí por terem aceitado o convite, ter vindo lá de Blumenau, das terras desertas de Blumenau, aqui pra ilha de Florianópolis. Eu sei que vocês sentem falta de estar mais com a gente aqui. Mas obrigado por terem aceitado o convite e vindo hoje. Eu que agradeço o convite e... Antes tarde do que nunca. Esse convite, vou explicar, mano, aqui aos nossos, aos pessoal que tá assistindo aí de casa agora, nosso live, é que o convite já tinha sido feito algumas vezes, mas até então não tinha fechado a agenda. Não tinha fechado a agenda, é difícil a agenda dos caras aqui. Sério mesmo? Você tá falando sério? Galera, é o seguinte, eu me passei um pouco na fatura do meu PagVeloz aí esse mês, eu queria ver se tem algum esquema pra gente... Sei lá, dá um jeitinho, entendeu? Um negócio de brasileiro, assim, um jeitinho. Vamos passar pro próximo mês. Tem sim, a gente manda o boleto e tu paga. Galera, então antes de a gente começar o nosso bate-papo aqui, eu queria que vocês contassem um pouquinho o que é a PagVeloz. O PagVeloz é um meio de pagamento customizado para verticais de negócio. Como assim, verticais de negócio? A gente basicamente entende a dor de alguma vertical, customiza a nossa solução e entrega um produto financeiro customizado para atender aquele nicho de negócio. Como, por exemplo, a gente fez com despachante de trânsito. Uhum. Então, a gente criou uma plataforma onde os clientes conseguem receber no cartão de crédito IPVA, por exemplo, uhum. E daí, através de algumas parcerias, a gente já faz o pagamento direto no Detran, na Secretaria da Fazenda. Pô, legal, hein? E como é que surgiu a PagVeloz, então? Conta pra gente um pouco da história aí. A gente sabe que tem uma história de uma outra empresa também, que deu alguns indícios aí, facilitou um pouco o caminho ou não? Como é que foi? Eu trabalhava na empresa do meu pai e ele foi fechado um contrato com todas as autoescolas de Tocantins. Uhum. E uma dos requisitos da solução era fazer a emissão de boleto bancário. E estava bem difícil fazer a integração direto com os bancos, e daí eu conversei com meu pai e disse, vamos montar uma empresa para fazer só isso. A gente desenvolve internet banking, então uhum. A gente consegue simplesmente plugar num outro sistema nosso, uhum. E aí nasceu a PagVeloz fazendo a emissão de boleto bancário. Ah, entendi. Então vocês começaram com o boleto. Sim. E aí o Neto apareceu lá, galera, eu preciso de um trabalho. Na verdade, não. O Neto era meu amigo pessoal. E quando então a gente foi montar a PagVeloz, eu queria um advogado. Uhum. O Neto, no caso, advogado, a gente contratou ele para isso. Uhum. E daí foi evoluindo até que ele entrou na sociedade. Legal. Eu lembro que o Neto, aquela vez, a gente até combinou de sair para tomar... Eu convidei o Neto para tomar alguma coisa comigo, né? Eu falei, Neto, vamos tomar alguma coisa? Ele, vamos? De quem? Bom, legal. Então, o surgimento aí do PagVeloz foi que ano, mais ou menos, isso? Eu tive essa conversa com meu pai, foi finalzinho de 2012, começo de 2013. E a nossa primeira transação foi em março de 2013. Tudo rápido? Bem rapidinho. Veloz no nome, né? Aí sim. Hoje vocês estão com quantos clientes? Aproximadamente 18.200. 18.200, caramba. São aproximadamente 18.232, tipo, o cara dá todo... O aproximado dele é muito...
E desses 18.232 clientes aí, como é que foi essa jornada de ter o primeiro, de ter o... O primeiro a gente já entendeu, né? Que foi lá em Tocantins, autoescolas. Sim. Mas para passar dos primeiros para os 100 primeiros e aí para os 1.000 primeiros para chegar nesses 18 mil. Quando a gente nasceu, a gente já nasceu com 100 e poucos clientes que foram aquelas autoescolas lá de Tocantins. Entendi. E Neto, como é que é ser aí um advogado no meio da startup, meio de pagamento, empresa de tecnologia? Foi difícil porque é um negócio que na verdade não existiu, existia muito pouco na época, né? E era uma responsabilidade muito grande, né? No fim da história, a empresa é quase como se fosse um banco, né? Então administra recursos de terceiro, então isso aumenta demais a responsabilidade tanto de quem está trabalhando na empresa, quanto quem está prestando serviço para ela, e quanto quem está empreendendo, sendo sócio e dando, né, tendo a responsabilidade por gerenciar tudo aquilo, né? Então, assim, foi bem difícil. Na verdade, não é que foi difícil, é bem difícil, né? Então, quando a gente participa de qualquer conversa, todo mundo... Pô, que legal. Quando o Zotti começa a contar a história aqui da PagVeloz, a gente nasceu para resolver um probleminha das autoescolas e nascemos com 100 clientes. Pô, parece um negócio que foi muito simples, muito fácil, mas na verdade, cara, não é. Não foi e não é fácil, né? Todo dia a gente tem um desafio diferente. E aí quando o Zotti chamou para ser o advogado da PagVeloz na época, lá em 2013, quando ele tinha recém montado o negócio, pô, na hora já aceitei. Então, março de 2013, eu montei um escritório, um dos meus primeiros clientes foi a PagVeloz. Então, em março de 2013, eu estava começando a ser empreendedor, coincidindo com a data que o Zotti também estava tendo essa iniciativa. Então, pô, foi bem legal que a gente começou meio que junto, né? Sim. Eu com o escritório de advocacia, ele com a PagVeloz. E no fim da história, como a PagVeloz exigia bastante, a relação acabou evoluindo para uma relação societária, né? Que massa, isso aí tá me parecendo muito esse momento que a gente tá passando agora, de Mercúrio retrógrado e tal, então isso aí acaba acontecendo mesmo. Eu não entendi o que ele falou. Só um detalhe, na PagVeloz ele não atua como advogado hoje. Ah, é verdade. Não tá mais como advogado. Não. Na verdade eu atuei só ali no... Antes de evoluir pra relação societária, enquanto era prestação de serviço, eu era o advogado da PagVeloz. Junto com o escritório, na verdade, prestava os serviços jurídicos para a PagVeloz. E aí, mais tarde, quando evoluiu para a relação societária, eu acabei assumindo a diretoria de negócios, né? Então, hoje, no meu cartãozinho lá, está diretor de negócios. Galera, mas assim, vocês estão aí no meio do mercado do sistema financeiro, então vocês estão lá em São Paulo, 200 pessoas num prédio? Não, a gente tem um escritório em São Paulo, fica na Casa Verde. Tá. E no total, Blumenau e São Paulo, a gente está em 50. 50 pessoas? Sim. Para fazer essa operação com 18 mil clientes? Sim, o time dá o sangue. A matriz é Blumenau, mas a maioria do pessoal fica em São Paulo, porque a nossa maior equipe é a força de vendas. São Paulo, para a gente, é quem não fica em Blumenau. Entendi. Então, a grande maioria fica em São Paulo de verdade, mas a gente tem gente no Rio, Minas e no Nordeste. Entendi. Pessoal, como é que é estar nesse polo aí, que é Blumenau, que tá com tudo aí na parte de tecnologia, que tem tudo para despontar como ecossistemas mais maduros aí, como Florianópolis e São Paulo, e vocês estão lá capitaneando, sendo vanguardistas dentro desse polo tecnológico. Como é que está sendo isso? Então, Blumenau tem bastante empresa, mas não tem um ecossistema. Entendi. Então, não tem um ecossistema de startup, não tem evento. Isso dá um ciúme violento, principalmente de Floripa, que todo dia tem evento, meetup, workshop e tal. Blumenau não tem isso. A gente tem algumas iniciativas lá. A gente começou 2 anos atrás com o PV Talks. O que é o PV Talks? É alguém falando sobre algum tema, né? Então a gente tenta movimentar ou tentar ajudar a criar um ecossistema de startup lá com um evento e tal. Então aí um dos desafios que vocês têm lá é de recrutar pessoas, talentos para trabalhar, como é que é? E além de recrutar, né? Mas manter esses talentos dentro de casa aí, como é que é isso para vocês? Então, a gente tem uma média boa de retenção de talentos, mas tem acontecido um fato notório. A gente já perdeu 2 desenvolvedores para a Holanda. Para a Holanda? Para a Holanda. Então, a gente tem 2 ex-PagVeloz que estão hoje trabalhando na Holanda. Mas, assim, o nosso nível de retenção é bem bom. A gente tem gente que está desde o começo da operação, inclusive gente que está desde antes da operação, porque... Quando o PagVeloz parou de terceirizar o desenvolvimento com Blue Data, a gente trouxe gente da Blue Data. E, nossa, assim, estamos sempre contratando,
pgbz.io/entrar pro time ou no nosso site, página inicial, tem lá um botãozinho entrar pro time. Boa, aí sim. E, bom, vocês trouxeram aí o troféu, né, que a gente fez na premiação do Darwin Conference. Bom, esse troféu, galera, pra quem não sabe, a gente faz o Darwin Conference todo final de ano e a gente entrega as premiações pra algumas categorias. E essa categoria aí que a PagVeloz carrega o troféu hoje como a única ainda, né, é de quem tem um desempenho acima da média, né. E eu queria entender de vocês qual que é a visão aí do futuro próximo. Hoje vocês estão com 18 mil clientes. Quanto que vocês já estão transacionando aí mês? Ano passado a gente transacionou 3 bilhões de reais. Caramba, é muita coisa. É muita coisa. E vocês já tiveram algum problema com fraude? Ou... Muitos. Acontece com bastante frequência tentativas, né? Então a gente tem parte do time fica estudando o comportamento, embora a gente não tenha nenhum data science ainda, mas fica vendo o que acontece e a gente tem criado cada vez mais alguns mecanismos para tentar mitigar ou pelo menos dificultar a ação de fraudadores. Entendi. Tem um caso de 2000 e não sei quando. 2015. O cara montou uma loja virtual fake, copiou o site de um grande marketplace do Brasil, copiou todas as descrições do produto, foto, o site inteiro, só alterou os valores. Então, uma televisão de 3 mil reais, ele vendia por 500. Na hora de tu fazer a compra no site do cara, quando tu tentava comprar com cartão de crédito, dava erro, não seguia na compra. Se tu comprasse com um boleto bancário, ele te dava 10% de desconto e o frete grátis ainda. Então, ele incentivava as pessoas a comprar com boleto. Ele se inscreveu na PagVeloz, ele se cadastrou lá no site da PagVeloz e começou a usar a nossa API de emissão de boleto. Pô, e aí começou a explodir de emissão de boleto e tal, e meu Deus, olha só. E vocês estourando champanhe no comentário. Comentário, cara. Meu, cara, tem a loja virtual aqui, ó, e tal, e nós entramos na loja, meu, mas nós não se ligamos que era uma... Foi a primeira, né? Já não tava calejado ainda. Não se ligamos que era uma cópia, né? 800 mil reais em boleto eles emitiram conosco. Desses 800 mil aí, sei lá, uns 200, 300, acho que foram pagos. Caramba. E desse valor que foi pago, a gente repassou para os fraudadores, sei lá, algo em torno de 90, 80 mil reais. E aí, o que aconteceu? Daí a gente descobriu, bloqueamos a conta deles. E aí, meu, eles começaram a ligar. Se acessar o reclame aqui da PagVeloz, vai estar cheio de reclamação lá, como se nós fôssemos uma empresa de fraude. Mas, na verdade, os fraudadores usam o reclame aqui para reclamar da gente. Né? Caramba, porque eles tentam ganhar no grito. Entendi. Eles querem ganhar no grito. Daí nós fomos, aí entramos com uma ação judicial na época. O juiz deu uma sentença dizendo que nós não tínhamos nada a ver com aquilo, que éramos apenas um meio de pagamento e que as vítimas é que deveriam de procurar acionar os fraudadores e buscar o dinheiro de volta. E aí a gente fez uma verdadeira operação de guerra lá na PagVeloz. Pô, isso assim, eu acho que ele foi o divisor de águas assim também, que a galera toda pegou firme. Que a gente, imagina, a gente estruturou toda a ferramenta para que tudo pague veloz, para que o fluxo financeiro seja o mais veloz possível. E lá a gente teve que rever todo esse conceito, porque na verdade a gente tinha que montar um fluxo agora para tentar devolver para as vítimas que foram, para aquelas pessoas que foram vitimadas com essa fraude. Então a gente parou toda a nossa equipe para receber as ligações, as reclamações, orientar os consumidores que tinham sido lesados de como eles deveriam de proceder. E quem comprovasse o pagamento e a gente verificasse que a gente ainda mantinha recurso na PagVeloz, a gente foi procedendo com as devoluções, né? Então assim, isso gerou um custo gigantesco, que a gente pagava TED para devolver isso para todo mundo e tal, mas no fim da história... Era um dever moral que nós tínhamos, né? Embora o juiz tivesse dito que a gente não tinha nada a ver com aquilo, nós nos sentimos moralmente, não digo responsáveis, mas na obrigação de devolver para quem estava reclamando ali, né? Não tinha por que nós retermos o dinheiro e mandar o cara entrar com uma ação judicial ou algo assim, né? Daí, cara, ali foi uma grande lição que a gente teve sobre os riscos do nosso negócio, na verdade, né? Então a gente viu, meu, cara, olha a responsabilidade que a gente tem. E aí a gente começou a adotar uma série de procedimentos, né? Uma série de mecanismos para evitar que esse tipo de coisa ocorra, né? Entendi. E é uma briga de gato e rato, né, cara? De polícia e ladrão, né? Então, a gente fica se sofisticando para evitar esse tipo de coisa, mas o fraudador, né, o criminoso aí da história também está se aperfeiçoando, né? Então, é aquela briga diária de a gente sempre estar de olho no que está acontecendo, né? Já faz mais de 4 anos que aconteceu e a gente ainda recebe alguns ofícios para responder, para explicar... Né, agora que a polícia está investigando para tentar pegar os fraudadores, então... Fraudador, você está ouvindo nós aí, ó, nós vamos achar você... Acho que foi um dos maiores aprendizados que a gente teve
na PagVeloCIM com relação à responsabilidade do empreendedor no negócio, entendeu? Galera, então vocês são uma solução, um meio de pagamento completa em que os despachantes, as oficinas vão lá e conseguem fazer todas as transações por ali. Vocês têm também as maquininhas? Temos maquininha de cartão de crédito. Grande parte do nosso volume financeiro é maquininha de cartão, transação de cartão. E nessa guerra das maquininhas aí, como é que vocês estão fazendo para se diferenciar, ou enfim, para se sobressair? Para a gente continua basicamente a mesma coisa, porque a guerra das maquininhas privilegia preço. E a gente não entrega preço, a gente entrega qualidade no serviço. Ah, entendi. Então tem essa diferença. Sim, porque, por exemplo, uma grande adquirente da vida, ela só te entrega transação de cartão. E a gente entrega uma plataforma completa, onde o cliente pode tanto receber via cartão de crédito ou boleto de onde a gente nasceu, até fazer uma TED para um fornecedor dele e inclusive pagar as contas dele ali. Entendi. E com esses bancos digitais aí que estão surgindo, como é que vocês acabam trabalhando com eles ou não? Sim, inclusive alguns usam o nosso motor de pagamento de contas. Então a gente desenvolveu um motor de pagamento de contas para os nossos clientes, né? E como a gente é uma API aberta, alguns bancos digitais integraram conosco e usam a gente. Tipo quais? Não posso falar. Mas tem um ou dois aí, três? A gente, eu posso dizer que pelo menos 3, 4 dos 5 maiores são nossos clientes. Então tem aí, quem quiser saber os 5 maiores bancos digitais, é só acessar o nosso blog post que está aqui. Não. Não. Bom, em 2019, o que ele trouxe aí para vocês? O que vocês já fizeram esse ano? No final de 2018 a gente validou um novo produto, então fomos a primeira empresa do Brasil a vender moeda estrangeira no cartão de crédito. A gente validou isso no final de 2018 e agora em 2019 a gente está expandindo bastante. Tá Como crescendo. É que funciona isso? Eu posso... Tu pode ir numa casa de câmbio credenciada PagVeloz, escolher o papel moeda que tu precisas, por exemplo, o dólar, que é o mais comum. Preciso comprar $1,000 e não tenho dinheiro, ou tenho dinheiro, mas não quero investir nisso agora. Faz para mim até 12 vezes no cartão. Daí a gente faz uma simulação e te diz... $1,000 hoje no cartão de crédito em 12 vezes vai te dar X reais. Passa o cartão, autorizou a transação, a casinha que te entrega em papel moeda. Caramba, que massa. Isso aí já tá valendo. Já tá valendo. Inclusive aonde na que... internet agora, né? A gente colocou isso, inclusive, para ser comprado pela internet. Então não precisa ir até uma casa de câmbio. Pode procurar na internet, que os sites que vendem câmbio pela internet são integrados na PagVeloz. E aí o cara faz a compra pela internet mesmo. Recebe o dólar em casa. Pode fazer um jabá? Caramba. Pode. Cambistore.com. Aí, ó. Ah, boa. E o que tem por vir, hein? Então, temos mais alguns meses de 2019. O que vocês estão A gente lançou, fazem uns 2 meses, um novo produto chamado Crédito Veloz. Então, os nossos clientes têm uma forma de empréstimo. Né? E... basicamente é isso, ele simula quanto ele quer tomar, como ele, em quanto tempo ele quer pagar, a gente faz um cálculo e basicamente a cada recebimento dele é descontado um percentual para abater aquele empréstimo. Então basicamente se num período de férias o movimento dele cai, a prestação que ele vai pagar naquele mês cai também. No dia 10 tem aquele boletão para pagar, isso no nosso caso não existe. Entendi. Tudo que vocês trazem aí de inovação, do que vocês viram dentro da própria base de clientes de vocês, é legal de ver que vocês entendem muito rápido, de fato, né, o que o cliente está querendo. Lembro que uma vez também vocês desenvolveram a primeira plataforma para transferir dinheiro via Siri. Do Brasil nós fomos a primeira plataforma que desenvolveu e teve o aplicativo aprovado na App Store brasileira. Inclusive a gente lançou uma semana antes de um grande player mundial. Olha aí, hein? Tava na frente deles. Sim. E até hoje o Veloz continua sendo aí o maior valor de vocês. Sim, porque a gente tem como princípio que o dinheiro do cliente não é nosso. Né? Então o Veloz significa que a gente tem que liberar esse dinheiro para o cliente o mais rápido possível. Que massa. Então tá, galera, eu fiquei sabendo agora aí no nosso set, os nossos detetives acabaram de mandar mais uma mensagem aqui falando: ei, os caras participam de uma tal de gincana. Como é que é isso? Gincana de Blumenau, a gente se conheceu lá, na verdade. Então são charadas, provas de lógica, tipo caça ao tesouro, vai matando as etapas e vai
desvendando os, sei lá, as charadas que tem. E isso acontece uma vez no ano? É, acontece durante o ano inteiro, na verdade, mas com mais intensidade no aniversário do Menal, que é no final de semana do dia 2 de setembro, geralmente. Vocês estão na equipe, na mesma equipe, há 20 anos jogando. Sim, na verdade o Zotti foi um dos fundadores. O Neto entrou depois, ele é mais novinho, né? Eu entrei depois, né? E qual que é a prova do momento agora? A prova do momento agora que tá rolando são duas, na verdade. Pessoal, muita atenção nesse momento agora. A gente tem uma prova em Blumenau rolando. A equipe valendo Safari. O tetracampeonato da equipe valendo Safari. Valendo o tetracampeonato da equipe Safari. A primeira é a arrecadação de sangue. Então a gente tem um cunho bastante social. Né? Então são... Na verdade é arrecadação de doação de sangue. Doação de é sangue. É que a arrecadação de sangue, a galera vai sair com o machado na rua aí pra tirar essa mesma. E a outra é a edição de um vídeo, né? Então a gente tem que criar um vídeo e apresentar para a comissão jogadora. Pô, a Amanda já tá aqui, para ir, pô, vai ajudar a gente com essa parte. E doação eu vou lá doar. Sério? Claro, pô. Para a equipe valeu. Safari. Exatamente. Conta? Conta, é exatamente isso. É ir no EMOSC e dizer o nome da equipe, que no caso é a equipe Safari. Mas eu vou lá doar, hein? Fechado. Galera, agora a gente vai passar para o último quadro do nosso programa. Bate-bola, chifrada rápida. Neto, verde ou laranja? Verde. Las Vegas ou Blumenau? Vegas, baby. Rivage ou Baturité? Rivase. Cubinha ou Absolute de Pera? Mostra o copo. Aqui, ó. Galera, pra quem não sabe ainda, Absolute de Pera com soda. Boa. Crédito ou débito? Crédito. Em 12 vezes de preferência. 12 vezes. Quanto mais, melhor. Opa. Então é isso, galera. Muito obrigado aí pra quem acompanhou esse episódio. Pessoal, obrigado de novo por terem vindo. A gente que agradece o convite. Tamo junto. Querem deixar uma palavra aí pra galera que tá começando a empreender, que tá se inspirando em vocês? Se inscreve no Darwin. Aí, ó. Arroba Pague Pelos. Porra, eu não vou falar nada que essa humilhou, cara. Quebrou a banca. Sem combinar, galera, isso não tava combinado. É isso aí. Tu podia dizer antes do Darwin Startup SC. Ah, boa, galera, Startup SC. Melhor começo que a gente fez aqui. Boa. Então tá, galera. Curtam, compartilhem, esperem o próximo vídeo, episódio 4. Valeu. Galera, brigadão. Tamo junto.